light workers. Já perdemos as contas de quantas mensagens e e-mails recebemos falando de como tem sido o processo de despertar. As pessoas relatam dores na alma, dores físicas, dificuldades diversas e algumas chegam a um estado tão desesperador que pensam até em tirar a própria vida. Sair da Matrix tem um propósito. Suicídio nunca foi e nem nunca será a solução. É apenas uma forma de aliviar a dor, a angústia, mas ao passar pelo ciclo encarnacional, você voltará. Não se iluda. A memória da essência primordial e das células podem fazer você repetir o padrão de comportamento que tanto detestou na vida anterior. O despertar da alma e a expansão da consciência não são fáceis, mas são a única maneira de encontrar paz e liberdade de uma vez por todas. E uma vez desperto, você sentirá uma paz interna incrível e encontrará forças para continuar em frente, mesmo diante dos problemas e turbulências que a vida nos apresenta todos os dias. Muitas pessoas ficam entre o aqui e o lá, confusas com informações que chegam de todos os lugares. Quando não estão bem ancoradas, se desequilibram energeticamente. Outros ficam literalmente no limbo. Despertei, e agora? Qual o próximo passo? E não conseguem sair do lugar, porque ficam paralisados pelo medo. Daí começam a surgir os conflitos que perturbam a alma. Quando despertamos, a mente se expande e é um processo sem volta. Começamos a entender as coisas e a enxergar o que não víamos antes, e isso dói. Dói profundamente. Vemos os movimentos do governo oculto, sabemos o que fazem, por quê e com quem fazem, e nos sentimos impotentes. Aí questionamentos surgem sobre a nossa vida aqui, sobre o universo, o todo, e isso nos tira tempo e energia. A desconstrução religiosa também dói. Dói ser olhado de maneira diferente pelos membros da família, por amigos, cônjuges, como se estivéssemos ficando loucos. Você fala em ascensão e eles ficam pensando, mas o que é isso? Se falar em seres multidimensionais, então, esqueça os amigos, porque muitas vezes o processo é solitário. Mas você nunca estará sozinho de verdade. O processo dói porque a consciência antiga está se expandindo. Dói porque a mente não pode continuar sendo a mesma. Dói porque você aprende a perdoar. Dói porque você aprende a repensar antes de revidar. A sensação de estar em um rio com fortes correntezas que te levam e você tenta se agarrar às pedras, aos galhos das árvores, e está sendo só levado dentro de um redemoinho de desespero e nada. Essa sensação vai passar quando você relaxar. Deixe fluir. As águas ficarão tranquilas. Acordar não é estar automaticamente fora da Matrix. Acordar é primeiramente cuidar de si, para depois seguir na missão de acordar outros. A dor vai passar rápido, então? Não. Quanto mais despertos, quanto mais avançamos no processo de expansão de consciência, mais percebemos o quanto estávamos desalinhados com o mundo que nos apresentaram desde que nascemos. Você já sofreu uma queimadura? Dói muito. Mas a cura vem através da retirada das sujeiras, através da limpeza. É o tratamento. O despertar é a ferida exposta. O processo é a limpeza. As retiradas das sujeiras, a expansão da consciência, é o tratamento. Ah, mas eu não aguento mais. Bom, é difícil esconder uma ferida, porque ela dói, ela incomoda. Quando há gratidão em nosso coração, passamos a ver as coisas de outra maneira.
Mas quando termina esse processo? Quando acaba? Não termina até que deixemos esse mundo de dualidade que já está entrando em colapso para trás. Se quisermos ir à frente com o nosso verdadeiro eu, temos que nos abrir totalmente à expansão da consciência. Não tomemos atalhos. Não vamos nos distrair nesse momento tão importante. Passos firmes são dados por pessoas convictas de que estão no caminho certo. Portanto, pode estar sendo difícil, parecendo ser insuportável, e você não vê a hora de tudo acontecer e ir embora. Calma. Veja tudo como um todo. Somos um. Estamos juntos, ajudando uns aos outros a passar por essa experiência que chega em nossas vidas como um temporal, mas depois nos traz a paz da bonança. Agradecemos ao André que nos enviou uma mensagem. O canal tem me ajudado muito indo profundamente nos assuntos explanados. Só o tom da sua voz me passa tranquilidade e muita confiança. Muito obrigado. Não há o que agradecer, André. Tudo que é feito com amor não é favor. Estamos juntos e agradecemos a sua confiança. A Ângel também enviou uma mensagem. Já estava começando o meu despertar, foi quando conheci o canal. Aí foi pura sincronia. Tudo que eu pensava ou questionava, era só entrar na página que tudo, mensagem, vídeos ou até comentários, tudo era sincronicidade. É assim que vocês têm me ajudado na expansão da consciência. Eu só tenho gratidão. Gratidão pela sua vida, Angel. Paz e luz em seus dias, continue nos acompanhando, querida. Temos aqui uma mensagem também do Gonçalves. Olá, seu trabalho tem acionado gatilhos em meu DNA. A partir daí, o despertar se intensificou. Paz e luz. Paz e luz, Gonçalves. Que seu despertar continue intenso cada dia mais. Uma mensagem também aqui da Andréia. Oi, sou Andréia. Me sinto muito mais à vontade procurando os irmãos da luz para ajuda e cura. Sim, Andréia, estamos todos juntos. Somos fractais e nos ajudamos. A cura é gradativa, lembrando sempre que a primeira cura é a interior. Nos próximos vídeos, vamos colocar mais mensagens dos nossos faróis. Gratidão a todos por acompanhar e apoiar o nosso canal. Muita paz, muito amor e muita luz.